Fala pessoal, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui um projeto com kit fácil da Bravox. Esse kit vem 269 de 70 RMS e 2 de 6 de 50. Eu tô usando aqui um DS 160x2, que são duas saídas de 80 RMS em dois ohms, com dois alto-falantes por saída. Esse projetinho a gente fez no Fusca. Esse aqui é de um tiozinho, colega meu, ele tá ali dando uma olhada ali nas coisas ali. Aí o DS tá aqui, peguei o negativo daqui e o positivo que vem lá da bateria. Tampãozinho fizemos pra ele, uns 4 alto-falantes e um radinho simples. Aí, como já é um som de um senhor já com uma certa idade, não precisa de muita caixa, essas coisas. Aí um somzinho ambiente mesmo, mas ficou bem legal, porque o Fusca ele já parece que ele já é uma caixa acústica já. Vamos lá ver como fica. Aí todo reformado, só colocar a tampa ali, acabou. Fechou? Comentem aí, se inscreva lá no canal lá para dar uma fortalecida. Tá aí o projeto do Fusca com kit fácil da Bravox, ó. O módulozinho Tarampes.